Gente, não dá, gente. Gente, não dá, gente, não dá. Eu baixei, tô tentando baixar mais sons dos meus modelos, mas olha o que aconteceu com esse site, com esse YouTube. Aqui, ó. Site aqui, ó. Olha o que aconteceu com esse site, gente. Olha o que aconteceu. Aí, tá vendo, gente? Tá demorando muito pra carregar. É sério, gente. Na moral, gente. Esse site aí, gente. É meio demorado, gente. Aqui, tá ruim, gente. Esse cima daqui tá ruim. Tá aqui, gente. Esse cima tá ruim. Mas, gente, me ajudem, gente, tá, gente? Me ajudem. Aí, tá vendo? Não é possível eu acessar esse site. YouTube demorou muito para responder. Tente verificar a conexão. Tá vendo, gente? Não dá, gente. Gente, pra mim não dá, gente. Gente, não dá. Mas, gente, por favor, comentam nos comentários qual o site qual o nome do app do Chrome que baixa efeitos sonoros. Tá, gente? Comenta aí nos comentários, tá? E não desinscrevam do meu canal, gente. Por favor, tá, gente? Tô implorando por tudo. Pelo amor de Deus, tá? É isso. E tchau, gente. Esse foi o recado. E tchau. Não dá, gente. Por favor, me ajudem. Me ajudem. É isso, por favor. É isso. E tchau, gente. Até a próxima.